Amigos libertários, no vídeo de hoje a gente vai falar como é que o Pix vai servir para controlar a sua vida. Você deve estar recebendo agora várias mensagens do Nubank, né, do Inter, do Santander, que fez uma campanha só para isso, para você fazer o seu cadastro do Pix nesse banco. Por que que eles estão fazendo isso, pessoal? Porque o Banco Central criou um negócio chamado que são as chaves de segurança. As chaves de segurança são três, né, que é o seu e-mail, é o seu celular ou então o seu CPF e CNPJ, tá? Vamos colocar por ordem de importância se você é um libertário preocupado com a sua segurança, né? E desconfiado, né, dessa grande máfia. Então, por ordem de importância, você vai, né, obviamente, vir primeiro no seu e-mail, lógico, né? Depois no seu telefone e, por último, no seu CPF, né? Mas é óbvio, pessoal, que não tem como fugir do Pix. Isso é óbvio, né? Tudo que você vai transacionar aqui, você vai ter que estar usando o Pix. E aí, vale lembrar uma coisa, gente. A sua conta principal, né, que você paga os seus boletos, que você recebe pagamentos, recebe o seu salário, essa conta não tem como você fugir e você tem que ter um dinheiro ali mínimo para o seu dia a dia. É, né? Isso que eu faço. E todo o restante do dinheiro, né, que sobrar, todo o excedente, ou seja, aquele dinheiro que não tem necessidade de estar ali, vamos colocar que você tem ali 2, 3 meses de contas pagas na sua conta principal. Todo o dinheiro excedente, todo, você tem que colocar em outro lugar. E como a gente vive num país, né, que está quebrando, literalmente, que já teve um plano Collor e que vários países do mundo, todos os anos, fazem ações semelhantes, para vocês terem uma noção, eu vi ontem, um país, um leste europeu, que invadiu o congresso dele, tá, e colocou um político que estava preso para ele entrar no poder, tá bom? Ou seja, um revolucionário, ou seja, imagina a situação econômica desse país e a chance desse país tomar o dinheiro da população. Com o Pix, pessoal, isso fica ainda mais fácil, concorda? Ou seja, para o Estado tomar o seu dinheiro dentro do banco, sempre foi fácil. Com o Pix, o negócio fica ridículo. E aí, vamos lá, gente, a gente não está falando aqui de corrupção, de sonegação, de nada disso, pessoal, porque a minha audiência são pessoas honestas. E se você parar para fazer uma análise, né, mais profunda, você vai ver que toda corrupção tem 100% de envolvimento estatal. Sempre tem. Pesquise isso. Pesquise de máfia, de tráfico, qualquer coisa que você vai chegar lá no final. Pesquisa, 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 que você sempre vai chegar no Estado. Sempre vai chegar. Então, todo esse papo de sonegação, de corrupção, é uma bela de uma hipocrisia, porque quem combate isso é justamente quem trabalha com isso, tá bom? Então, o papo aqui não é esse. O papo aqui é que o seu dinheiro honesto, que você trabalhou de forma legal, tá bom? Você teve esse dinheiro lá e você teve um excedente. Esse excedente, ele pode sim ser tomado pelo banco com condições, né, por conta do Pix, do Banco Central, por condições totalmente, assim, adversas e inconsistentes, incoerentes. Ele pode firmar qualquer coisa. E aí a gente até fala aqui muito, né, do legalismo, que você tem tanta lei, tanta lei, tanta lei, tanta lei, que todo mundo que existe tá na ilegalidade, tá? Porque são tantas leis que eu te garanto que qualquer pessoa do Brasil, se o cara for ali investigar, ele acha alguma falha, alguma coisa errada e pode prejudicar essa pessoa de forma injusta, porque a lei foi feita para condenar. Então a gente tem que pensar muito nisso, que isso é muito perigoso. Então, quando você tem ali um excedente capital, você tem que proteger o seu dinheiro a partir de agora. Isso é muito, muito importante, tá? Mas você vai ter que seguir o modelo do Pix, não tem como fugir disso, para você pagar as suas contas do dia a dia. Meu nome é Roberto Pantoja, está assistindo a Investidor Anarquista. Vamos lá, gente. Vamos agora para a segunda etapa do vídeo, né? Então, o Pix, ele pegou, criou aí essa burocracia toda. E aí eu te falo, cara, tinha alguma necessidade de ter toda essa burocracia? Vamos parar para analisar. E aí, como é que eu consigo refutar isso? Com o PicPay. O PicPay é um aplicativo, tá? Que ele simplesmente trouxe toda a tecnologia que na China tem há mais ou menos uns 10 anos e outros países também, né? Toda aquela tecnologia de você fazer transferência de dinheiro de forma extremamente simples, tá? Claro que na China tem, né, aquele lado que o governo, né, crédito social, mas esse é um outro papo, tá? Mas de qualquer forma, o PicPay, ele conseguiu trazer toda essa tecnologia sem necessitar do Pix. Porque, teoricamente, a grande vantagem do Pix é essa facilidade, né? Seria o SuperDoc e o SuperTED, que você consegue transferir dinheiro a hora que você quiser, né? E você não precisa ter horário comercial, nada disso, e demora entre 5 e 10 segundos. O PicPay resolve todos esses problemas, né? Se você tiver o saldo, colocar o seu dinheiro dentro do PicPay, como eu tenho também um pouco dinheiro lá dentro, você consegue pagar o que você quiser de forma instantânea, sem pagar taxa, né? Via QR Code, transferência.
é muito, muito simples. Ou seja, ele faz tudo que o BC promete, né, com o Pix. Ele já faz tudo isso sem burocracia, sem chave, sem coisa nenhuma, né? Ou seja, isso é muito esquisito. E agora a gente vai para a parte final do vídeo, né? Do filme é ótimo, né? Que é a parte mais importante, pessoal, para te fazer pensar, tá? Isso aqui eu te garanto que ninguém falou isso aqui em nenhum vídeo. Vamos lá. Olha só, tudo isso que aconteceu com essa doença, tudo isso que aconteceu, tá? Coincidentemente, aconteceu na mesma época do lançamento do Pix, tá? E tem outro ponto importante. Aconteceu na mesma época do tal auxílio emergencial. E no Brasil, a Caixa Econômica é como se fosse assim o banco para quem não consegue ter banco. É literalmente isso, tá bom? Porque se você pegar hoje no Brasil pessoas ricas, eu tenho amigos empresários, têm muito dinheiro, às vezes não consegue abrir conta no banco, de tão burocrático que é. Quem consegue hoje, né, abrir conta em banco de forma fácil? Servidor público. Essa é a verdade, né? O resto das pessoas tem muita dificuldade de abrir conta em banco e tem muita dor de cabeça, não consegue acesso a crédito. É uma coisa horrível. Um dos piores países do mundo, o sistema bancário é o nosso, tá bom? Então a Caixa Econômica, ela meio que criou ali uma opção, né? Um país que a maioria das pessoas não tem acesso a banco, criou uma opção para quem não tem banco. Legal. Só que muitas dessas pessoas não estavam usando a Caixa Econômica, também pela burocracia, péssimo atendimento, filas. Tem uma série de, né, de outros motivos, legal. E também as pessoas estavam ali, vamos colocar assim, que o cadastro dela estava desatualizado, né? Ou seja, tinha uma série de problemas ali na Caixa Econômica. E aí lançaram auxílio emergencial, tá? E aí, o que que aconteceu? Milhões de pessoas foram se regularizar na Caixa Econômica e outras muitas milhões de pessoas foram fazer o seu cadastro na Caixa Econômica pela primeira vez para começar a receber o seu auxílio, exatamente na mesma época do Pix. Então, assim, gente, vamos parar para analisar o que que está acontecendo. Será que isso tudo é teoria da conspiração ou será que tem uma conexão muito forte? E aí, para você que ficou aqui até agora, eu vou aí, né, tá te indicando o nosso curso, tá? O Mente Milionária, que a gente já tem centenas de alunos, tá? Tá com preço ridículo, literalmente, tá? E a gente tem aí dezenas de aulas e muitas horas de conteúdo para você estar tá aprendendo a abrir um negócio online e offline de sucesso, né, com a minha experiência de mercado. É isso aí, até mais.